Dá-lhe, Lucy. Sem uniforme de novo, Conrado. CCD. Valeu. A décima pra frente tá arranhando. Eu sei. Era daquele namorado da fundo. Pô, tenta economizar nas ocorrências, cara. Sério mesmo. A gente tomar uma cerveja com a galera depois, senão fica difícil, né? Relaxa. Você não conseguiu pelo muro. Você trouxe meu CD? Nem tive tempo de ouvir ainda. Beleza. Mas toma cuidado que é importado. Eu sei. Quem quiser copiar, vai ficar durante o intervalo. Quem chegou cedo já sabe que vai cair na prova de sábado. Estados Unidos, Canadá, NAFTA, contextualização territorial e México. Todo mundo salgadinho, só a gente que não. Nossa, tô na broca. Fim de rango, uma parada. Ninguém me dá dinheiro. Lá em casa também não rola, não. Tá tendo prova? Você tá tendo prova? Tô. Mas eu não mando muito bem, não. Lá em casa minha mãe não fala nada. Tem 5 dias que ela não abre a boca pra falar nada. Meu pai fala disso o tempo todo. Pega o livro na hora do almoço, fica me perguntando os capitais, não acerta nenhum. Foda. Bom dia, alunos. Bom dia. Trouxe uma surpresa pra vocês. Pensando, inclusive, que algumas escolas da nossa cidade que se dizem atualizadas, modernas, mas ainda não podem desfrutar disto que nós passaremos a desfrutar a partir de agora. Tape? Não. Digital. A primeira sinfonia de Bach em qualidade digital. Ana Luísa, atenta à boa educação. Desculpa. Retire-se. Fantástico, filho. Tá muito bom. O macete aqui é o seguinte. Assimila, tenta não decorar não, entendeu? Uhum. Faz uns 30 anos que a gente aprendeu isso no municipal, não foi, Dad? Mais ou menos. É. A prova é sábado agora? Tudo sábado, pai. Todo sábado até a morte. O negócio é o seguinte, filho. Se você estudar um pouquinho todo dia, chegar na véspera da prova, você não vai se matar, né? E vai poder acampar depois. Uhum. E o Renan? Tá gostando do primeiro ano? Acho que sim. Mas a sala dele é bem chatinha. Eu não acredito em prova sábado. Pode acreditar. Ninguém mandou você sair da roça pra me estudar aqui.
Devia ter ficado lá tomando suquinho de batata, comendo mandioquinha. Meu pai obrigou, senão eu ficava. Você que é um trouxa de sair do colégio das irmãs pra vir estudar aqui. Lá eles proibem minha religião. E aí, você fez amizade na sua sala? Veio um cara ontem, filho do taxista. Ele é do mal. E aí, tia C? Ei. Tudo bom? Que milagre, meus meninos chegando na hora. Conrado, vai ter que capinar na roça pra continuar chegando atrasado. Nada, esperto esse menino. Eu trouxe um CD? Esqueci de separar. Perdeu o CD, hein? Se você me desse uma hora assim, eu comia ela. Comia nada. Ela não gosta de caras novos, não. Foda-se, eu tô no primeiro ano, você também tava certo. Nunca pegou ninguém de sua sala. Tem nem cabelo nesse saco. Valeu. Alessandra? Cleiton? Cuidado com a pontuação. Fernanda? Ela é muito diferente de você. Diferente como? Ah, Conrado, você é todo loucão. Anda com aquele menino que tira o gordê no sol. E ele tá cheio de caspa. Bruna. Conrado. Pega a minha, Bruna. Nicole. Anderson. Letícia, Pedro, e a Nicole? Letícia. Desiste, só se você vier no Fusca do seu pai. Davi. Dá uma coisa, filho. Foi a Dorinha que escreveu isso aqui? A professora de redação sempre foi a Dorinha, pai. Faz o seguinte. Da próxima vez, fala que a sua mãe estava do seu lado quando você escreveu. Fala que foi seu pai que corrigiu. Vamos ver o que ela vai falar. Não mexe com isso. É a professora dele. Se bobear, ela conhece ele melhor do que a gente. Suco de pimentão.
Conrado. Chega aí. Trouxe meu CD? Ih, cara de mal. Trouxe? Tá separado em casa, tá? E vai logo pra aula do Ricardo que hoje tem revisão. Então, se a medida AOB é igual à medida COD, o ângulo AOB é congruente do ângulo COD. Muito simples, não é verdade? Enquanto vocês copiam... Então, tava um rapaz passando lá na frente da casa do Caipira, né? Viu que ele tava assistindo televisão, passou e cumprimentou. E aí, João? Firme? Aí o João foi lá e respondeu. Nada, Zé. Nove. Conrado. Me fala uma coisa. É isso aí, moçada. Presta atenção. Você é bobo. Temos aqui o ângulo AOB, tá certo? E o ângulo COD. A medida do ângulo AOB é 30 graus. Por que você não parou lá hoje? Fumamos antes da aula. Eu não ia querer fumar. Tinha aula do Ricardo. Eu não consigo fazer quanto chapado. Legal a camiseta. Conhece? Não. Vou gravar uma fita e deixar com o Renan. Vermelho. Você. Azul. Você. Vermelho. Você. Azul. Você. Vermelho. Você. Azul. Você tá tão esquisito hoje. Traz meu CD amanhã. Pode deixar, se eu lembrar eu trago. Dia de prova é foda. Então traz na segunda. Tá bom. Aproveita que você tá saindo mais cedo e vai pra casa estudar. Beleza, mas não esquece. Pode deixar. E aí? Beleza. Tranquilo? Tranquilo. Tá de bobeira? Sim. E a prova? Vai ajudar não? Vou não. Ô, sabem o que rolou? Não, o quê? Sequestraram o moleque lá do Barão. Sério? Sério, ué, tá cheio de polícia lá na pracinha. Que isso, mas o que aconteceu? Pô, o pai do moleque foi preso, aí o carcereiro vacilava muito com ele. Aí por vingança, quando o cara saiu da cadeia, ele matou a mãe do carcereiro. Uhum. O carcereiro por vingança sequestrou o filho do cara. Porra. Sinistro. Sinistro. Eles podiam cancelar a prova por isso, né? Você jura, né? Só explodir aquela bosta. Aí essa vagabunda, filha da puta. Quem tá falando é o caralho. Vou explodir essa merda. Cancela a prova, senão vai morrer todo mundo. Você vai tomar no cu, vou explodir essa porra. Com a bomba.
sua burra. Bum, bum, bum. Vou gozar na tua cara até tu virar um crepe. Sua namoradinha que atendeu. Nossa. Que vacilo, velho. Já era, velho. Ana Luísa, quero que fique com a minha coleção de CDs. Está faltando um que eu emprestei para Lucy. Pode pegar com ela. Com amor, Conrado. Conrado, é a Lucy. Então, Conrado, o colégio está cancelando a prova amanhã. Não precisa vir, tá? Depois eu te explico pessoalmente, por motivos de força maior. Tá ok. Tchau. Alô? Olha, Conrado, eu já falei pra você parar de ligar pra cá de madrugada. Ana Luísa não quer falar com você. Ela recebeu meu testamento?